Babá, sim. Eu estou muito preocupada, babá. Por quê, Matilha? Por quê? Ah, os costumes no Brasil são muito diferentes, babá. É, diferente. Esse é Jéssica insistindo. Não é esse, não é esse, Jéssica, não. É essa, Jéssica. Jéssi Rabibi, minha joia rara de deserto. Desculpa. Desculpa não ter ajudado com mala. É que Omar tem hérnia de disco, bigo de papagaio e indisposição crônica, não é, babá? Ei, pobrezinho, tá passando. Gente, olha só, rapidinho. Só não acredito em nada que vocês falam mais, tá? Depois de tudo que vocês aprontaram aqui. Mas, bem, eu tava pensando assim, né? Aonde que a gente poderia dormir? Eu pensei da gente dormir assim de conchinha. Eita, cara! É o que que é? Não o quê? Eu não tô ouvindo, tô com areia no ouvido do deserto de Cabo Frio, que é tipo bom. Bom, você tá querendo dormir pertinho, não pode dormir pertinho dele, é haram. Fala de novo, por favor, não entendi. Filhas do transo! Que porra é essa, Omar? Jéssi Rabibi, os costumes acá são diferentes. Não podem fazer certas coisas antes de casa. Entendi, mas, olha, no Brasil, os costumes são completamente diferentes, né? A gente dá no primeiro dia, até porque se for ruim, não tem nem o segundo, amor. Porra, aqui tem tempo. Jéssica, você tem que respeitar. Não pode chegar perto. Antes tudo do casamento, bem, não pode. Tudo bem. Eu não vou chegar perto. Vou respeitar o corpo do seu filho. Shake, borracha fraca. Borra shake. Olha, acho que eu vou tomar um shake de proteína que tá mais sustância do que esse garoto aí. Não, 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 não. Jéssica, Rabibi. Rabibi. Não liga. Mas, não liga. Essa menina finge que é adolescente desde a primeira temporada. Ai, graças a São Zico que eu encontrei vocês dois. Eu tava achando, sabe o quê? Que eu ia ficar andando perdido naquele mercadão pro resto da vida, tá, cara. Tá, bebê, tá. Pra que tanta mala, bebê? Ah, é daqui, me da Guti Guti, da TT, Virei burro de carga. Ou melhor, camelo de carga. Cuidado, mas não precisa ficar triste. Hoje é dia de festa. Festa é tudo que eu tô precisando pra poder me reaproximar da TT, cara. Tete não é aquela que fez promessa pra passar, como vocês falam, um ano sem catranca? Ela fez promessa. Eu não sei se ela vai cumprir a promessa. Porque a Tete, ela não aguenta ficar muito tempo sem dar uma raspadinha na caixa de isopor, não, entendeu? Ela fica desesperada. E eu não vou facilitar pra ela, não. Vocês vão conhecer quem é o Bebeto do Vidigal, só seduzindo as piriguetes, malandro. Eu vou profetizar que tua vida só vai acontecer coisa boa. Ah, tá. DJ, solta o som da festa!